Nossa, mano. Ah, ô, que bagulho zoado. Papo reto, mano. Ô, que bagulho zoado que esses caras estão fazendo, mano. Caralho, o Qual que é o cara só sentido, cara? chora, Os caras podem sair mano. rasgar, velho. Ah, pelo amor O de Deus. cara só chora, mano. Que bagulho zoado, mano. Papo reto, velho.